Aceita um café? Dlaczego przyjmujesz dziewczynę? Wiem, że to niebezpieczne. Chcesz zniszczyć wszystko? Panie X, wiem, że nie możemy z nią zostać, ale musimy go zabezpieczyć. Twoje imię jest teraz Fix. Masz misję naprawić wszystko. Twój dom jest w Brazylii. Zalogował się w Brazylii. Zabrałaś plik? Tak. Próbuję go zlokalizować. Bądź czujna. Seu contato ontem. O que aconteceu? Peguei o arquivo. Será se vale a pena? Já que você está com o arquivo, entrega a agência e pronto. Você precisa retornar para a Polônia para ser julgada. Max, eu não vou ser julgada porque eu não sou uma criminosa. O sistema é falho, você sabe disso. O arquivo prova isso. Você tem dormido? Está tomando medicamentos? Max, eu recebi a informação que eles estão tentando me localizar. Monitore e me mande as coordenadas. Tudo bem, eu vou checar isso. Mas durma um pouco. Entre em contato. Beleza. Você precisa retornar para a Polônia para ser julgada. Para ser julgada. Para ser julgada. Porque eu sei que você anda por aqui, viu? Tô sabendo sim tudo. Porque eu sei que você anda por aqui, viu? Valé, vai rodando aí, vai rodando aí. Eu tô precisando de grana mesmo, é dólar que eu tô precisando. Eu gosto é de grana.
onde tá a Fix. Que eu vou pegar ela. Meu nome é Tony Rex. Fix, ele descobriu sua localização. Ele já está no prédio. Você só tem menos de 2 minutos. Já localizei o ovo! Não faça besteira! É pra entrar queimando! Envia logo essa bagaça! Estou com sangue no olho! Deixa comigo, vou apresentar ela ao capeta. A gente, você é mais. Jak to się stało? Fix, agent deserter. Wzięła pliki i uciekła. To szaleństwo. Cholera. Straciliśmy agenta. Ei, mano, cadê a Fix? Não adianta se esconder, Fix vai te pegar. Na treta, no beco, na toca. Não adianta se esconder, Fix vai te pegar. No mato, no carro, na loja.
Não adianta se esconder, Fix vai te pegar. Na quebrada, na casa da sogra. Não adianta se esconder, Fix vai te pegar. Não corra pra mamãe, nem se esconda na sogra. Não adianta se esconder, Fix vai te pegar. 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 Aceita um café?